Coisas lindas! Feliz 2020! Primeiro vídeo do canal aqui nessa década que começou há poucos dias. E o vídeo que eu trago aqui hoje para vocês é a revolução das festas em 10 anos. O que será que aconteceu? Chega aqui, vem cá, muito prazer. Eu sou a Gabi Omokidize, designer de festas da Mania de Fita. Aqui a gente só fala de festa e a gente só fala de quê? De festa linda e maravilhosa. Mas antes da gente começar, eu tenho que falar pra você uma coisa. 2010 e 2011 foram os anos mais difíceis de achar conteúdo. Por quê? Porque não existia Instagram ainda e as pessoas focavam muito em blogs e sites. Só que esses blogs e sites não existem mais hoje, então é um conteúdo que meio que se perdeu. Então vamos começar com 2010, essa festa com cortina de cetim, que inclusive tem um vídeo aqui no canal onde eu mostro como se faz. E tem também banderola, banderola desde 2010 aí, né, as festas com pegada provençal. E a gente já vê aqui a lanterna japonesa. E isso daí foi muito, muito usado, gente. Festa de girafinha já usando um fundo natural e muito buchinho. Gente, vocês lembram daquela bola de grama? Aquilo ali em festa provençal e festa clean, aquilo bombou, meus amores, mas era assim, na versão plástica. Observem essas bandejas com recorte a laser de MDF, gente, cheia de rococó da era provençal. Essa era passou, né? O provençal se foi. Não é uma coisa atual mais, né? Mas até que essa produção aqui ficou bem fofa, né? Em 2012, as festas elas estavam numa proposta muito clean. Claro, tinha quem fazia festa grande, tinha quem usasse escultura gigante de personagem, mas o que estava mais em voga eram as festas menores, mais intimistas, e elas eram consideradas com mais bom gosto e requinte para época. E essa daqui é uma das primeiras propostas de circo nessa versão, né? Mais minimalista, que já tem as listrinhas, branco e vermelho, tem o sapato do palhaço ali no pé da mesa, que foi muito usado depois. Eita, nessa festa aqui, o que vocês me dizem disso, gente? Olha essa moldurinha com esse espelhinho nesse painel e esse tecido de jacar, meus amores. Fala se isso daqui não foi visto em 2012, 2013, até 2015, o que mais tinha era painel com moldura de resina provençal. Tinha também a bisnaguinha de brigadeiro, temática, no caso, de galinha pintadinha. Quando eu comecei lá em 2012, não tinha muita. A gente não tinha muito acesso às festas que eram produzidas. A gente via muito menos divulgação de festa, de decoração. E essa festa aqui, ela fazia parte de um blog. Essa festa estava salva nos meus favoritos, gente. Inclusive, esse bolo aqui, ele inspirou o bolo da minha primeira festa que eu fui contratada para fazer, que foi o bolo da tragédia. Se vocês se lembram dessas histórias, ou se não lembra, vai lá assistir esse vídeo que eu já contei, que a minha primeira festa pagante foi cheia de tragédias. Foi um drama tragicômico. Em 2013 a gente viu muito o estilo shabby chic, que é um estilo de decoração de interiores, mas que foi adaptada para o universo lúdico e infantil das festas. E esse estilo shabby chic levou ao Jardim de Passarinhos, que foi um tema assim mega estourado em 2013. Todo mundo fazia, todo mundo queria para chá de bebê, para festa de um ano. Primeira versão fofa de Alice no País das Maravilhas. Ai, que coisa mais linda! Antes do sublimado, né, gente? E aqui a gente já começa a ver o quê? Uma desconstrução da mesa, né? A gente já tá começando a caminhar aí para uma mesa menos simétrica. Ai, gente, que festinha linda, né? Essa de quitandinha. Quitandinha foi um tema também que bombou bastante. E o que me chamou bastante atenção é que já tinha esses móveis laterais, assim. Em 2013 começou a era do quê? Da saia de filó ou de tule. É, tule, vai. Gente, essas saias aqui, ó, fizeram, foi sucesso. Até 2016 a gente via muito. Olha isso, gente. Festa da Mini. Toda, toda, toda no estilo provençal. Painel cortinado de voal, os balões ao redor do painel, as mesas brancas recortadas a laser, né, cheias de rococó,
os personalizados de mesa, que já muito tubete, muito rótulo. Frozen chegou em 2014, fazendo o quê? Deixando muito feed congelado, porque nessa época a gente já tinha Instagram. Eu já tinha Instagram da Mania de Fita. Peppa Pig, 2014, além de Frozen, a gente tinha já o quê? Peppa Pig. Aliás, essas passadeiras no meio da mesa bombavam todas as festas no estilo clean, tinham uma passadeira no meio ou duas, uma em cada lateral da mesa. Olha essa bola belga aqui no chão. Nossa, como eu usei. Fala aqui pra mim, vocês que já trabalham festa há muito tempo, vocês também usaram essas bolas belgas aqui no chão, que são essas margaridinhas? E olha que legal. A galera era muito guerreira, né? Porque não tinha sublimação nessa época. Até tinha o recurso da gente fazer lona plotada. Só que não era muito bem visto naquela época, sabe? Tinha um certo preconceito. E aí, a galera fazia o quê? Painel artesanal. Olha só o tanto de coisa pendurada nesse painel, né? Essas pranchas recortadas de MDF, pintadas uma a uma. Muito legal, né? O que eu quero que vocês observem aqui nessa festa? É essa estrutura de muro inglês com mesa de madeira, que na época a gente falava mesa rústica. Gente, o que foi essa era? Todo mundo fez decoração. É todo mundo, todos os decoradores com certeza usaram isso. Painel de muro inglês com mesa de madeira, que na verdade nem era assim uma madeira não. Era um kit que o pessoal comprava, passava um betumezão e ia decorar. Sabe, hoje a gente tem o quê? A gente tem o painel redondo com os três cilindros, né? Então, essa era a versão do painel redondo com os três cilindros lá em 2014, sabe? Era o queridinho, era aquele pegue e monte prático que dava certo qualquer tema. Começamos 2015 já caminhando para uma coisa mais desconstruída, uma coisa mais criativa, uma coisa que saía daquele padrãozinho de mesa simétrica, sabe? Olha que coisa mais linda. Essa mesa feita de caixote, esse painel com uma frase, já não era mais tanto assim o nome da criança, né? Observem nessa decoração que há o quê? Três bolos na mesa. Quem fez? Quem fez trio de bolo? Me conta aqui. Ah, e vamos reparar uma coisa. Os balões de gás hélio na lateral da mesa, aquele buquê de gás hélio, né? Isso daí até acho que 2017 imperava. Aqui a gente começa a observar uma desconstrução do cenário, né? Um painel central, uma mesa lateral, uma outra mesa na outra lateral. Essa festa aqui eram dois temas numa só festa. Achei super moderninho, super atual. Não podia deixar de mostrar uma festinha da Mania de Fita. Essa daqui, ela tem um gostinho especial pra gente, essa festa de Sítio no Pica-Pau Amarelo, porque foi a partir dessa festa que a gente fez a nossa mudança de público-alvo, que eu até já contei também um pouquinho pra vocês. Ela foi uma transição, né? Ela não é o que a gente faz hoje, mas foi a nossa primeira virada pra gente conquistar novos patamares, assim, né, digamos, de decoração. A gente tinha, então, um painel de muro inglês, uma faixa de tecido no meio com o nome da criança, vários móveis. Então, pra época, pros padrões do que a gente estava acostumado a fazer, essa aqui foi, sim, uma decoração que a gente considerou grande, né? É muito legal, gente, poder voltar, assim, no tempo e ver. Uma coisa que eu quero que vocês fiquem aí no coraçãozinho de vocês é que a gente precisa começar com o que a gente tem, do jeito que dá, porque no meio do caminho a gente vai se acertando, vai se endireitando. Se eu não tivesse começado lá toda capenga, fazendo umas festas feinhas, tadinhas, eu talvez não estivesse aqui hoje, porque se eu fosse esperar pra ficar perfeito, eu teria desistido. Então vai, faz do jeito que dá, entendeu? Depois você se acerta. Então, quer dizer, em 2015 a gente já começa a ver a volta dos painéis com uma arte impressa. E mais uma coisa, as flores de papel. Até não aguentar mais, toda decoração de menina tinha flor de papel. Tudo que eu pesquisei aqui, né, da década, eu acho que 2016 foi meu favorito.
Olha que coisa fofa essa decoração de Era Uma Vez, já procurando explorar módulos, né, e não ficar só na mesa padrão. Esse povo aqui é muito vanguardista, tá? De parabéns, viu? Ah, olha aí a sereia numa versão já mais criativa, já mais rica, né, cheia de elementos, detalhes. Star Wars, super moderninho já para 2016, com mangueira de LED na decoração, com a plotagem ali, ó, ficou lindão. Ursinho, Rei Urso, Ursinho, Rei Arthur, Príncipe, Príncipe Real. Gente, a gente viu muita festa de realeza até 2016. Em todos esses anos anteriores, foi um tema que bombou muito, tanto para menina quanto para menino. Era festa adulto, festa infantil, festa de 15 anos, casamento, todo tipo de evento tinha um painel de chalkboard. Porque nele a gente podia colocar mensagens personalizadas, a gente podia escrever o nome da pessoa, o que, que ela gostava de fazer, os hobbies. Então era uma proposta até de certa forma afetiva. Também tinha painel de pallet, todas as locadoras tinham. Esse bendito painel. Eu nunca gostei dele. Confesso pra vocês que eu nunca fiz nenhuma decoração usando painel de pallet. Mas ele foi muito, muito, muito explorado. E também a festa do pijama. Ela veio em 2015, 2016 foi o auge. Se você tá gostando desse vídeo, deixa já o seu like. Não saia, porque ainda há muitas e muitas festas lindas pra gente ver. E por que não reinventá-las? Essa daqui é uma festa nossa, foi a primeira vez que eu usei o tecido sublimado. Que pra você que não entendeu nada do que é sublimado até agora, eu vou te explicar. O painel sublimado é um tecido sintético, geralmente microfibra, que recebe a impressão de uma arte personalizada que a gente desenvolve com um designer. E 2017 começa com ela, a mesa balcão. Super protagonista. E ele, o painel sublimado, super mega ultra protagonista, com ganhador do Oscar, não é mesmo? As festas. E esse tema maravilhindo, patisserie, inclusive tem aqui no canal uma festa de confeitaria que a gente fez para duas irmãs. É uma festa antiga, mas ainda cheia de charme e beleza. Vai lá assistir. Que ousadia, meus amados, queridos. Vejam só essa decoração com essa paleta. Isso daqui era uma festa infantil. Bolos com bolas, Brasil. Várias esferas decorando esse bolo. O que, que a gente viu muito em 2019? Bolos decorados com esferas coloridas. Não, olha que coisa maravilhosa que tem nessa mesma festa, gente. Os balões desconstruídos, eles começam a ganhar a cena. Mas por que, que eu trouxe essa festa aqui? Por um motivo muito especial, porque vejam só, é a primeira vez que a gente vê uma decoração com piso de onda do mar. E foi feita pela minha querida amiga Elisa da Lully Festas, que é maravilhosa. Em 2017, uma festa muito, muito especial pra mim. Eu amei produzir essa festa que foi assinada por mim. Foi Branca de Neve numa pegada diferente, numa proposta que saía daquelas festas que a gente via antes, que eram azul, amarelo e vermelho. E foi muito legal pra mim poder trazer uma proposta um pouco diferente pra aquela época, que foi usando verde, madeira, uma coisa assim, mais com uma pegada floresta. Epa! Chegou! Ó quem chegou! Ó quem chegou pra festa! Lhama! É o Lhama do Drama. No Drama Lhama, sei lá como é que é a brincadeira. A Lhama chegou pra festa e junto dela veio o seu queridinho amigo Cactus. Até 2019 a gente ainda ficou nessa: Lhama, tu vai ou não vai? Tu vai ou não vai, minha filha? Decida-se. E a bichinha se decidiu por não aparecer muito, não. Ela foi meio ofuscada. Ofuscada por quem? Pelo unicórnio, é claro. Claro, meus amores, porque 2017 foi o ano do unicórnio. Até 2018 só se via festa de unicórnio, tá vendo?
essa versão aqui, que inclusive tá super fofa, foi feita, refeita, releiturada. 2018 chegou com o painel redondo. E quem trouxe foi minha amiga Juliana, lá da Una. Olha que festa linda que ela fez pro filho dela, gente. Juliana não quis apenas trazer um painel redondo, não, para o universo festeiro. Ela quis trazer dois, né? Porque ela é dessas. E também temos aqui essa proposta tropical lúdica, com uma paleta super diferente. Ficou a coisa mais linda e repara só, três coisas aqui. Número um, a paleta de cores, que é uma pegada super diferente. O tipo de mobiliário, que aqui em 2018 a gente começou a ver esses cubos vazados. E também as folhas de papel. Lindo, né? E essa decoração, que inclusive tá aqui no canal, foi eu que fiz uma decoração de zebra. E foi uma decoração altamente compartilhada. Por quê? Porque eu peguei, gente... Sabe aquele momento, assim, que a tendência tá pra virar moda? Então, presta atenção no que eu vou falar agora. Esse momento da transição da tendência virar moda é o momento perfeito pra sua decoração bombar. E o que que era essa tendência virando moda aqui em 2018? Os cilindros, ó que lindos, né? Eu usei aqui cilindro sólido e cilindro de acrílico com balões dentro. E aqui em 2018 a gente também vê muito a mini table. As decorações, elas começam a ficar menores, como um reflexo da economia, a consciência de consumo das pessoas mudando. E aqui a gente tem uma festa linda da minha amiga Kátia Regal, que inclusive tem vídeo dela aqui comigo no canal. E 2019 foi marcado pela festa slime, pela festa sereia. E eu vou deixar aqui pra vocês um vídeo de tudo que bombou em 2019. Mas eu não poderia deixar de falar de um xodózinho meu, que foi essa decoração aqui de Beatrix Potter, que é a autora de Peter Rabbit. Vai lá assistir o vídeo dessa produção se você ainda não viu. E teve também em 2019 a virada do circo, porque ninguém aguenta mais ver circo branco e vermelho, gente. Aí vem esse circo maravilhoso, feito pela Lívia Martins, que eu amo. E mais uma vez, os balões bombando em 2019 também. E essa proposta aqui, super romântica e delicada, onde há uma sobreposição de painéis. Observem, esse é o grande diferencial aqui dessa decoração. Além dos móveis serem pequenos, né, vários pequenos módulos, a gente também tem um painel desconstruído. E agora, em 2020, o que que a gente vê? Qual é o tema que já chegou chegando, meus queridos? Let it go! Mas não, acho que não tem mais Let it go, ainda não fui assistir. Frozen 2! É 2020, Frozen 2, Frozen que fez sucesso em 2014, 2015, 2016... E sempre agora volta, repaginado, com novas cores. O pessoal tá usando muito laranja, roxo, um pouco de azul, um pouco de prata. Tô vendo cinza também, tô vendo um pouco de neve, tô vendo folha de outono. Tá uma coisa maravilhosa. Esse Frozen 2 veio com tudo. Queridos, muito, muito, muito obrigada por assistir. Vai lá, confere aqui na descrição do vídeo os créditos de cada decorador e também os vídeos que eu mencionei aqui pra você também ir lá assistir. Muito obrigada por assistir, se inscreve no canal, um beijo grande e deixa aqui no comentário qual é a sua aposta pra 2020, o que você acha que vai bombar, seja de estilo, seja tema, o que que vai bombar em 2020. Beijão e até a próxima!